Pressões elevadas de Bapdada. Aqueles que têm um intelecto com fé inabalável nos quatro aspectos eles, cujos intelectos têm fé inabalável nos quatro aspectos, têm uma percentagem completa em todos os quatro. E têm uma percentagem completa em todos os quatro. São conhecidos como aqueles cujos intelectos têm fé completa e precisa. Essas quatro coisas são os pilares da fundação da fé. Se existe fé apenas pelo Pai, mas se qualquer um dos outros três pilares for fraco, se eles não são sempre fortes, se às vezes eles balançam e às vezes eles são inabaláveis, então, essa oscilação dos pilares derrotam. Essa oscilação dos pilares derrota vocês. E não permite que vocês sejam vitoriosos. Qualquer tipo de oscilação torna você fraco. E alguém que é fraco não pode ser constantemente vitorioso. Por isso, é por isso que existe uma diferença entre a fé e a vitória. Filhos, eu estou sempre com vocês. Mariada Purushottam, com a purificação de todas as aquisições. Om Shanti. Aqueles que são dependentes sempre estão pedindo por algo, enquanto aqueles que têm um direito são sempre corporificações de aquisição. Da mesma maneira, o estágio daqueles
que cruzam a linha do código de conduta tornam-se como um mendigo. Eles então diriam: tenha misericórdia, me abençoe, me dê cooperação, me dê amor. Mas se isso é o meu direito, então seria dito um filho e um amo. Então, Mariada Purushottam, Om Shanti, bem-vindos a Vyakti Parival, do dia 20, Mariada Purushottam, com a purificação de todas as aquisições, agora, hoje vamos, Mariada 12, fale docemente, fale menos e fale espiritualmente. Vamos ouvir agora Mohini Didi. Om Shanti. Om Shanti. Então, todos são crianças e amos, não são? Uma criança que se torna um amo. Baba tem falado sobre fé. O que quer que Baba fale? Os ensinamentos de Baba, as direções de Baba, os Shrimati de Baba, é importante ter fé completa naquilo. Algumas coisas eu gostaria de mencionar que quando Baba se tornou Vyakti, nós todos tivemos muitas, muitas perguntas na mente, surgiram muitas perguntas. Quem é que vai dar Muri? O que é que vai acontecer em relação ao oferecimento de Boga? Surgiram todos os tipos diferentes de perguntas. Baba veio de tarde, no dia 21 de janeiro, em 69. Há livros sobre as Muris Abhyakti, vocês podem ler. E Baba falou muito claramente, Baba vai vir em Madhuban. E Baba vai vir nessa carruagem de Dadi Guzar. E Baba disse que Dadi Prakashimani vai ficar lá, Didi vai ajudar. Foram orientações muito claras de que Baba só viria em Madhuban. Mas hoje em dia ouvimos tantos lugares dizendo que a carruagem de Baba em vários lugares diferentes. Desde que ela tinha 9 anos de idade, Dadi Guzar foi pessoalmente treinada por Baba. Nunca brincava com as criancinhas. Aí Baba falava, você não pode. Ela falava, eu quero brincar. Baba dizia, não, os seus olhos são muito especiais e vai fazer muito serviço. Então ela começou a entrar em transe. Ela começava a ver tantas coisas e ela compartilhava aquilo. Então, o meu entendimento, seguir e a minha lealdade está com Brahma Baba e com a Vyakti Bhaktada Shiva Baba através de Brahma Baba e então Bhaktada Vyakti através de Dadi Guzar. É por isso que num templo eles mostram um grande touro e um touro pequeno. Um touro grande e um tourinho. Então, nós temos dois Nandigan. Se alguém disser, eu sou o terceiro, eu sou o quarto, vocês sabem. Eu acho que eu vou acreditar cada palavra de Baba, porque
Pode haver muitos que têm alguns pensamentos, coisas assim, de eu reivindicar coisas, mas que eu sou a terceira carruagem, ou que eu sou agora um instrumento. Tem um lugar que eles botam até uma cruz na Trimurti de. Eles se colocam como Brahma Vishnu Shankar. Em cada dia tem uma coisa surgindo, uma coisa diferente surgindo. Mas para mim, eu vou manter a minha fé firme nas versões de Baba e na minha lealdade por a tipo de vida que Baba nos deu e nós somos a criação nascida da boca de Brahma. Então, fé em cada palavra de Baba. E se vocês podem revisar essa muito também, se quiserem. Sempre lembre-se que eu sou um filho de Baba. E cada coisa que eu faça é a tarefa de Baba. Eu não estou fazendo para ninguém mais. Mesmo que eu esteja servindo alguém, mas é a Yaga de Baba que eu estou servindo. Então, essa consciência de ser um instrumento de Baba e mantendo-se a cada dia digno, com o intelecto mais limpo, aumentando as qualidades ao fazerem esforços bons esforços. Assim você vai ficar surpreso que Baba te dá tudo o que quer que você precise. Então você se torna a corporificação de todas as aquisições. Você não vai precisar pedir por nada. Quando você quebra o mariada, qualquer tipo de mariada, aí o poder é reduzido, o autorrespeito se reduz e os sentimentos também de algo que há o sentimento de que algo está faltando. Aí nós nos sentimos corretos como mendigos. Aí nós dizemos: Baba, por favor, me ajude, Baba, por favor, coopere. Me dê bênçãos. Mas esses são meus pais, eu não preciso pedir por nada, eu tenho um direito. Mas quais são os filhos que têm direitos sobre os pais? Os filhos dignos, honestos, verdadeiros, obedientes. Então eu tenho que ser assim, verdadeiro, honesto. Para reivindicar meu direito, eu não tenho que pedir. E é tão interessante que Baba e o Drama, eles são tão perfeitos e precisos. Eles tomam conta de tudo. Se você fizer as coisas certas, você recebe mais aquisições. Se você fizer errado, você quebra o mariada, alguma coisa vai acontecer. O Drama vai te corrigir também. Então, um sinal avyakti muito bonito que eu penso no momento presente, que é muito preciso. Pode haver alguma influência, algumas pressões, ou qualquer coisa assim. Então, nós temos que ser muito cuidadosos. E falar é um outro assunto muito grande. Nossa Dadi Prakashmani, o assunto de falar, né? Ela costuma dizer: fale docemente. Ou seja, tenha paciência, tenha amor, tenha bons votos. Doçura não quer dizer que você fica dizendo: eu te amo, eu te amo. Mas quando quer que eu fale, há respeito nas minhas palavras. Quando eu falo, devo ter muitos, muitos bons sentimentos por aquela pessoa, para com aquela pessoa, e também, hoje em dia, só falar o que é necessário. Falar
toma muita energia. Muitas ficam em silêncio por alguns dias, mas na verdade eu sinto que silêncio deveria ser por dia inteiro. No sentido de, quando tem, você tem alguns minutos, fique em silêncio. Pensando através da mente, intelecto, palavras, o tempo inteiro. Nós temos que recarregar também. E a recarga acontece através do silêncio. E também é dito, fala espiritual, ou seja, não Lokic. O mundo Lokic e linguagem Lokic, às vezes, não são muito doces. Quando eu vim para os Estados Unidos, eles diziam, essa pessoa está louca. Porque essa pessoa não parece louca. Mas era a forma comum de falar, você está louco, você está louco. Nós não dizemos isso, né? Você está louco. Nunca diríamos isso entre os brahmins. Que pessoa está louca, você está louco. Então, dessa maneira, então, temos que ser muito atentos às nossas palavras. Elas são muito importantes para que haja menos, para que elas sejam menos palavras, que sejam doces e também que sejam... Eu costumo dizer que é o dicionário Alokic. Olha para a linguagem de Avyakta Bhagdada. Você sente como se ele estivesse chovendo bênçãos em nós. A tal doçura, que significa que sentimentos de muito amor e pertencimento, respeito. Baba está vendo cada um naquele estágio mais elevado, como se fôssemos divindades adoradas. É assim que ele fala com a gente. Então nós também temos que, amanhã, olhar para o nosso cartão. Tenho certeza que vocês vão contemplar e prestar atenção. E à noite vocês vão sentir que vão sentir muitas realizações, muitas percepções, muitas palavras novas e apropriadas vindo à mente. E o dia inteiro vai ser muito yukti, yukti, doce e também poderoso. Om Shanti. Om Shanti, everyone. Om Shanti a todos. Boa noite. I was thinking. Om Shanti, Didi. Good evening. Thinking of what you. Eu estava pensando sobre o que você acabou de falar sobre as palavras de Avyakta Bhaktada. Eu estava pensando sobre não só que hoje em dia não dizemos que, por exemplo, alguém é maluco, é louco, mas mesmo dizer. Ei, caras, não parece muito espiritual, né? E aí, cara, como tá? É como, é uma linguagem comum. Depende, quando a pessoa vê os amigos, o estilo velho volta. No começo, eu nunca gostei da palavra oi, porque em Hindi, hi é alguma coisa muito ruim. Em inglês é hi, é oi, né? Hi, oi. Então, eu nunca usava essa palavra. Hi é uma coisa ruim, em Hindi. Mas hoje vemos dizendo entre os brahmins, nós não dizemos hi, ou dizemos om shanti. Depende, eu acho que... Chega uma hora na nossa vida que nós não sentimos como se fosse bom usar aquelas palavras... Automaticamente, as palavras, uma vez, Dadi Jung disse que o que as pessoas são capazes, não deveríamos dizer que as pessoas, o que elas não são capazes de fazer, o que é que elas não conseguem fazer, de novo falar para elas, não era bom isso.
Então, há muito que nós podemos melhorar em termos de fala e o que nós falamos. É um assunto muito grande. Então, eu estava pensando sobre mama quando você estava falando sobre linguagem. Qual era a sua experiência da forma que mama falava? Ela devia ser a corporificação de doçura, não? Sabe, palavra de sabedoria, o que ela falava, ela era muito sensato e sentia-se que era palavra de sabedoria, como bênçãos. E eu acho que era isso que Dilma Mohini costumava falar para a gente, que vocês são todas deuses, vocês são todos divinos, então o que quer que você fale deve ser bênçãos para os outros. Então eu acho que nós temos que pensar sobre isso. Às vezes os sanskaras são os hábitos, então é bom que nós prestemos atenção amanhã, todos nós, e ver como nós mudamos as nossas palavras, nosso tom de fala, mesmo a velocidade, às vezes as pessoas falam tão rápido que nós nem entendemos. Eu acho que é como uma questão de entender a outra pessoa e falar apropriadamente, isso é muito importante. Quando você se encontrou a primeira vez com a mama, o que, é que ela te falou? Você lembra-se? Quando você se encontrou a primeira vez? Eu não lembro exatamente. Eu lembro de baba, não de mama. Mas uma coisa que ela costumava falar sempre era: não olhe para ninguém. Ah, a gente fala assim, essa 14 anos de tapasse, mas olha o estágio dessa pessoa, ela fica com raiva. Ela falava, é bom, porque você pode avançar, é uma corrida agora, então, porque você está olhando para qualquer pessoa que não está fazendo uma coisa errada, você tem que fazer certo. Então, ela sempre nos encorajava para não olharmos para ninguém mais. E também, ela adorava os relacionamentos de lembrança com Baba. Isso costumava nos inspirar muito. Ela era tão estável, tão inabalável. E uma vez ela disse: alguns dos hábitos que tínhamos eram que tínhamos que ser satopradana. Ela costumava enfatizar, seja satopradana, seja seus pensamentos, palavras, tudo. Isso tudo deveria ser sato. Estava pensando sobre que a sessão, você começou a sessão falando sobre todas essas pessoas que estão fazendo todo tipo de coisa agora, que Baba está vindo em mim, tem várias versões de o que quer que seja, a Trimurti e tudo mais. Eu estava lembrando que o que Daddy Junk compartilhou conosco sobre Pio. E um dos Madhubanivasis mais velhos que estava em Madhuban disse que aquela alma, ela deixou Baba. O que eu quero compartilhar é que o final não é muito bom. Atualmente, você sente que está tudo isso que está acontecendo, mas a conta kármica. Recentemente, eu estava ouvindo um psicólogo Locke, e o que o psicólogo Locke quer é que você nunca se livre de. Você nunca se dá bem no final das coisas. Tudo que você faz na sua vida vai voltar para você. Não tem como você se livrar do que você faz. Alguma hora você vai ter que se arrepender do que você está fazendo. Essas pessoas estão tirando tantas pessoas do caminho, então vai levar elas para algum lugar que não é muito bom. Didi, eu acho que nós devemos ter bons votos. Não queremos falar muito sobre isso, mas definitivamente queremos que dizer à família que eles devem estar bem informados de que tem que ter fé 100% em Baba e no que Baba falou, que Baba só vai vir em Madhuban. Então, para nós,
Temos que lembrar o que Baba disse. Isso, temos que lembrar o que Baba disse. Isso é muito importante. Então, qualquer que seja o destino de cada um, vai acontecer. São muitos que pensam que os duplos estrangeiros vêm para a Índia. Então, eles querem tentá-los, tentar os duplos estrangeiros aqui visitar, como tinham antigamente partidos diferentes. E dos aeroportos vão levar para o... E aí, quando chegar em algum lugar diferente, então muita coisa acontecendo que não estão certas. Nós temos bons votos por eles, por essas pessoas. É isso que eu falaria. Mas temos que ter cuidado, temos que ser cuidadosos definitivamente. Sem pensar que eles vão ter um final ruim para eles. Mas eu acho que uma das coisas que eu vejo, mesmo sutilmente, quando os brahmas estão fazendo o que quer que eles estejam fazendo, quanto tempo é desperdiçado na idade da confluência. É como se a idade da confluência é curta e você fica tanto tempo desperdiçado nisso tudo. Então, eu acho que Baba falou, Namuli, se a nossa lembrança é precisa, o reconhecimento de Baba existe, e eu sou capaz de ter todas as aquisições, então não vai haver atrações ou influências, como se algo estivesse faltando. Tudo isso não vai acontecer. Então, nós temos que ouvir a Murli, temos que ser as personificações de aquisições e ter cuidado com os desejos que nós temos. Então, se você não... Também, as pessoas às vezes querem reconhecimento, também quando eles não têm reconhecimento. Eu sinto que temos sempre que pensar que Baba está correto, não necessariamente o que eu estou falando é certo. Então, acho que é daí que eles vão receber poder. Quando eu penso sobre lealdade de Brahma Baba, de Dadi Gosai, quantos eles se prepararam para ser instrumento de Deus, não é qualquer um que pode dizer que Deus está vindo. E é por isso que há muitos deuses no mundo, mas nós entendemos que quem realmente Deus é, quem é que está nos tornando dignos, divindades, uma yagya ilimitada que está sendo que é cuidada por Baba. The whole idea of speaking sweetly, and so you were talking about these realizations. Você estava falando sobre essas realizações, percepções para amanhã, que a gente percebesse amanhã em relação às palavras. Que tipo de percepções? Enquanto nós estamos falando, como nós estamos falando, o que nós estamos falando, a mente. Digamos que alguém fez alguma coisa no passado. Então, quando você está falando sobre aquilo, você está meio que na sua consciência, há alguma impressão do passado sobre aquela pessoa. Então, as suas palavras vão refletir aquilo. Às vezes, nós estamos conscientes, mas qualquer palavra que nós falamos, se não é vem a partir de uma intenção pura ou de bons votos, sai alguma coisa diferente. Então, os reflexos, nós temos que manter nossos... sentimentos puros, claros, pensamentos claros. Tudo que eu tenho que falar, que meus sentimentos, eu quero falar que meus sentimentos sejam bem claros, para que quando eu fale, ele seja bem entendido e possa ser feito as coisas apropriadamente. Então, as percepções vão vir para todos nós ao longo do dia. Eu posso fazer melhor, eu posso fazer essa outra coisa melhor. Então, é isso que eu queria falar sobre. Era isso que eu estava querendo falar sobre percepções no dia de amanhã. Okay, muito obrigado, Didi Om Shanti. Então, repetindo, né?
com a purificação de todas as aquisições, aqueles que são dependentes estão sempre pedindo por alguma coisa, enquanto aqueles que têm um direito são sempre corporificações de aquisição. Da mesma maneira, o estágio daqueles que cruzam a linha do código de conduta torna-se como um mendigo. Eles diriam: tenha misericórdia, me abençoe, me dê cooperação, me dê amor. Mas se é o meu direito, então seria dito: filho, criança e amo. But if it is my right, then it would be said: child and master. Om Shanti. Om Shanti. Anúncio para todos. Peço que anotem, por favor, todos. Primeiro de tudo, nós vamos ter esse programa no dia 25 de setembro, domingo. Nossa adorável Didi, Sister Giant Didi vai estar conosco. Já temos uma Didi conosco. Nós vamos ter uma fortuna dupla de ter Giant Didi também. Então, vamos ter duas Didis no domingo. Vai ser muito especial. Então, quero que todos vocês anotem a hora do programa. O título é O Recipiente Dourado. Então, domingo, vamos começar às 6:30, horário de Nova York, né? Todo dia temos essa meditação às 6 horas, mas nesse dia, de 6 até 7, vamos ter meditação, mas nossas duas séries, né? Todo dia nós temos a série em Hindi e depois em inglês, então. Às 7 horas de Nova York, vamos terminar com nossa série com Mohini Didi. Então, a partir de 7 até 7:30, nós todos vamos fazer um embate especial com as duas Didis, e as duas Didis vão dar Drishti para toda Vyakti Parivari. Nós todos vamos sentar juntos e temos que... Vamos pegar esse tempo para a gente, não fazer nada mais, ficar... Essa é uma chance dourada para todos, mesmo que nós não estejamos sentados juntos na forma sacar, mas onde quer que nós estejamos sentados, na sua casa, no centro, todos juntos, vamos sentar na Vyakti Pariva. Vai ser 30 minutos de yoga muito poderoso com o Drishti, com ambas as Diris. E essa 30 minutos vai ser muito especial para todos, já que vai trazer muitas experiências. E se assegurem de ter as câmeras abertas, não é só de um lado, né? Ambos os lados, o lado das gírias e também o lado, nossos lados para abrir as câmeras. Então, às 7:30, às 8:30, vamos ter o programa especial com Janti Diri. Claro que Mohini Diri vai estar conosco, mas como Janti Diri vai ser a nossa convidada especial no dia, então vamos ter uma hora especial com ela. Então, eu também gostaria de anunciar a pequena agenda do programa, para que vocês tenham consciência do que vamos fazer nessa uma hora. Então, vamos ter primeiro 30 minutos do bate especial com o Drishti. Eu não vou dizer todas as coisas, tem que ter alguma surpresa, certo? Então, tem uma boa-vinda dos anjos, depois tem o compartilhar sobre o tópico de vasilhame dourado, vai haver esse compartilhar de Janti Didi, depois vai ter um bate-papo com perguntas e respostas. Vai ter um entretenimento espiritual surpresa. Vocês vão ver isso no dia. Todos vão gostar.
Então, assegure-se de que vocês vão participar do programa inteiro, porque se vocês deixarem na metade, vocês vão perder alguma coisa. Essas coisas podem não estar no YouTube depois. Então, se vocês pensam que eu vou ver ele mais tarde, talvez não seja possível. Então, vocês têm que estar ao vivo para ver o programa inteiro. Vai ter a gravação, mas não vai conter todo o que foi feito. Então, vamos compartilhar as bênçãos. Vou explicar depois, no dia. O que vai ser a chuva de bênçãos? Vamos estar todos juntos. Depois, interessante que nesse dia, o Festival de Navratri vai estar começando. Então, no dia 26 de setembro, é o primeiro dia do Navratri. E nós estamos nos juntando no dia 25 de setembro, já é o dia 26. Nós estamos começando juntos o Navratri, já que dia 25 de noite já é dia 26 lá na Índia. Então, por favor, assegurem-se de que vocês têm um descanso bom de tarde, porque vocês possam estar depois do programa, porque nós temos que fazer o Navratri com as Didis, certo? Então, tenho certeza que todos. Ano passado fizemos todas as noites. Então, vamos também fazer o Navratri, Festival de Navratri. Então, venham. Participem do programa inteiro. Para tomar benefício completo, é importante que vocês deem um tempo para isso. Se você vê no centro, você não sai na metade, né? Embodiment of all attainments. Mariada Purushottam, a corporificação de todas as aquisições, aqueles que são dependentes sempre estão pedindo por algo. Quanto que aqueles que têm um direito sempre são corporificações de aquisição. Da mesma maneira, o estágio daqueles que cruzam a linha do código de conduta torna-se como o de um mendigo. They would then say, eles então diriam: tenha misericórdia, me abençoe, me dê cooperação, me dê amor. But if it Mas, se é o meu direito, then it would be said, então seria dito: criança e amo. Mariada Purushottam Sarva Prapti Swarupa. जो अधीन होता है वह सदैव मांगता रहता है अधिकारी सर्व प्राप्ति स्वरूप रहता है ऐसे ही जो मर्यादा की लकीर का उल्लंघन करते हैं उनकी स्थिति फकीर के समान बन जाती है वह कहेंगे कृपा करो आशीर्वाद करो सहयोग दो स्नेह दो लेकिन मेरा अधिकार है उनको कहेंगे बालक
और मालिक। ओम शांति।